Os poemas são pássaros que chegam, não se sabe de onde, e pousam no livro que lês. Quando fechas o livro, eles alçam voo como de um alçapão. Eles não têm pouso nem porto. Alimentam-se um instante em cada par de mãos e partem. Olhas então essas tuas mãos vazias no maravilhado espanto de saberes que o alimento deles já estava em ti. No dia 30 de julho de 1906, na cidade de Alegrete, no Rio Grande do Sul, nasceu um homem que tinha uma única vocação na vida: ser poeta. E como poeta, seu nome é amado por várias gerações: Mário Quintana. A casa onde ele passou a infância de menino doentio, nascido prematuramente, era conhecida como o Solar dos Leões. No andar térreo, o pai tinha a sua farmácia. Hoje, Porto Alegre é o seu chão e o seu céu. Os quartos de hotel, ao longo dos anos, constituem-se em seu lar. Na verdade, contudo, ele mesmo confessa morar dentro de si mesmo. O velho Solar dos Leões já não mais existe, a não ser em suas líricas evocações. Mas eu queria era ter nascido numa dessas casas de meia água, com o telhado descendo logo após as fachadas, só de porta e janela, e que tinham no século o carinhoso apelido de cachorros sentados. Porém, nasci em um solar de leões, escadarias, corredores, sótãos, porões, tudo isso. Não pude ser um menino da rua. Aliás, a casa me assustava mais do que o mundo lá fora. A casa era maior do que o mundo. E até hoje, mesmo depois que destruíram a casa grande, até hoje eu vivo explorando os seus esconderijos. Onírico, satírico, mas quase sempre lírico, Quintana transforma a realidade em poesia. O que há de mais corriqueiro ganha beleza através de sua ótica. Para ele, entretanto, o que significa ser poeta? Para mim, ser poeta significa, antes de tudo, ser eu gente, ser gente. E para mas, gente, ser gente, com perdão na redundância, eu, no meu caso, é ser eu mesmo. E porque é uma afirmação do seu eu. Porque a poesia, para mim, não é uma fuga da realidade, como muitos pensam. É um aprofundamento da visão da realidade, um aprofundamento da visão que a gente tem da vida e o aprofundamento em si mesmo. A poesia, para mim, é um instrumento de reconhecimento do meu mundo, do mundo dos outros e talvez dos outros mundos. Tá. E os seus versos, Mário, como nascem? Como nascem? Sim. Mas nascem às vezes nas ocasiões mais imprevistas, não é? Eu sei que havia gente que trabalhava a hora certa, não é? O Lau Bilar, que trabalhava das 10 da manhã às 12, tomando leite, imagina que barbaridade. mas nessas ocasiões mais imprevistas, não é? Às vezes, barbaridade. Há quem pretenda do poeta um comprometimento com as questões sociais. Como você vê essa exigência de uma parte do público? Olha, eu vejo isso que eu tava, um ponto de vista está certo. Quando o poeta engajado é, por exemplo, um Castro Alves. O Castro Alves, como é Rio Negre, influiu no mínimo 60% para a abolição da escravatura. Mas, para um poeta
influir como o Castro Alves na questão social, é preciso ter uma coisa que o Castro Alves tinha e nós não temos. O Castro Alves tinha uma coisa que se chamava gênio. Nós temos apenas talento. E, então, eu acho que esses poetas que se engajam fazendo poesia social, eles, antes de tudo, eles servem para agravar ainda mais a exploração das classes exploradas, quer dizer, eles exploram literalmente as classes exploradas financeiramente pelos patrões. De maneira que a melhor maneira de um poeta servir as classes necessitadas, que todo mundo se interessa por ela, todos os poetas se interessam por ela, candidatar-se a vereador, a deputado, a governador, a prefeito, a presidente da república. Aí sim, poderá agir. De maneira que eu acho a posição é que está errada, o instrumento é que está errado, mas não o engajamento do poeta socialmente, que naturalmente ninguém foge à questão social. Eu não sou mesmo das outras cataventas, eu digo, eu nada entendo da questão social. Eu faço parte dela, simplesmente. Tá? Para Manuel Bandeira, Drummond e outros grandes da poesia brasileira, O Aprendiz de Feiticeira é o seu melhor livro. Você concorda com eles? É aquele que eu sou mais eu mesmo. Sem compromisso. Sem compromisso nenhum. São poemas, digamos, oníricos, assim, sem explicação. Essas coisas sem explicação, né? É a base da poesia, a associação de ideias, assim. A associação de imagens, em vez da associação de ideias. Né? E parece que eu não... É o meu livro menos comprometido. Os outros são comprometidos. Por exemplo, na Rua dos Cataventos, eu achei que o soneto estava muito desmoralizado, eu achei que era uma bobagem. Então, eu escrevi um livro só de sonetos, embora eu já estivesse pronto, já metade, né? Mas completei, para provar que o soneto também era um poema. Quer dizer, foi a minha mania, eu tive. E parece que o livro foi muito bem aceito. Mas a Rua dos o Aprendiz de Feiticeiro, eu acho um... E até hoje eu me acho um aprendiz de feiticeiro. Aquele que não pode... O Aprendiz de Feiticeiro é baseado num poema do Goethe, que é motivo de um dos desenhos do Walter Disney, na fantasia. O aprendiz de feiticeiro, na ausência do feiticeiro, começou a lidar com as forças que acabaram dominando. É um feiticeiro que acabou enfeitiçado. Eu acho que você vai comigo. Nascido em Alegrete, vivendo sempre em Porto Alegre, cidade que é uma das suas paixões, você, entretanto, não é o protótipo do gaúcho. E é, sobretudo, lírico e irônico. Bem, eu não posso negar que seja gaúcho, né? Mas agora, sou gaúcho, mas não sou fanático, né? Não é que é isso, não. Mas nada disso. É que eu me considero rio-grandense, porque o gaúcho é especificamente o gaúcho da fronteira. E eu sou contra os gaúchos de fantasia, né? É. O gaúcho de fantasia. O verdadeiro gaúcho nem sabe o que se chama gaúcho. Existe ao lado do poeta o autor de livros infantis. O que significa para você dirigir-se a esse tipo de público? Pois olha, eu comecei a escrever esse livro. O meu primeiro livro infantil foi o Pé de Pilão. Bem... Eu não tinha intenção de fazer um livro infantil, mas acontece que naquele tempo eu sofria de insônia e comecei a rimar. Peguei uma frase feita,
Por exemplo, a Amada fez em mim Gato e Sapato, não? Gato e Sapato, já nasci. Já me lembrei, comecei o... Lembrei de fazer, baseado vagamente nas rimas, o passo ganhou sapato, foi logo tirar o retrato, tá? Pois veio outro. O macaco artista era mesmo um grande artista. Olhe para cá direitinho, vai sair o passarinho. O passarinho saiu, bicho assim, conseguiu. Quando eu vi, estava uma história pronta. E acontece que essa historinha era baseada na poética das crianças. Porque as crianças gostam muito de rimar, especialmente para mexer com umas com as outras. Olha a Gabriela com a cara de banana. Olha o João com a cara de feijão. E olha, isso caiu no gosto das crianças, porque eu falei a linguagem poética dessas crianças. Era isso mesmo, rimas parelhas assim. Isso é uma historinha. As crianças gostaram muito, muito do livro. E quando foi na creche do Correio do Povo, de funcionário do Correio do Povo, foi aberto... estão procurando o nome, as crianças mesmo escolheram o nome, creche Pé de Pilão, né? Tá certo. Então, elas se apossaram de mim, né? E daí, escrevi outros livrinhos, né? E tal, sempre com um público garantido e fiel. Ótimo, né? Que foi uma coisa que não foi pensada de propósito. Foi uma coisa que eu estava, estava bem. Nascido em 1906, você ainda é um menino? Mas ninguém perde o menino que é, né? O menino que foi, não, o menino que é. Ninguém perde o menino que já foi. Solteiro, solteiro até hoje, você, entretanto, tem as suas paixões desde o tempo de adolescência, juventude. Quais foram as mulheres, assim, que mais significaram e significam para você? Eu não posso dizer o nome delas, porque elas mostram, ela é perigoso, não é? Discreta. Não dá para dizer. Mas Greta Garbo. A Greta Garbo era a paixão ideal, não é? Claro. Isso é a paixão de todos nós, não é? Greta Garbo é a coisa ideal. Não tinha nada de efetivo. E se vocês podem estar solteiro até hoje, exatamente porque eu sempre me apaixonei. E a paixão é incompatível com o amor. Um apaixonado é ciumento, insuportável. E o amor não, o amor vive nas duas sem conflitos. A última pergunta, Mário. Valeu a pena ser poeta? Valeu. Se me fosse dado escolher outra vida, eu escolheria a mesma sem tirar nem pôr, com todos os contratempos. Todos esses que aí estão atravancando o meu caminho, eles passarão, eu passarinho.